Está no ar o Som da Notícia. Conselho Universitário aprova o calendário acadêmico de 2021 da UFSC, Universidade Federal de Santa Catarina. Câmara de Graduação autoriza a Coperv a iniciar planejamento de vestibular presencial na UFSC. Previsão é para setembro. UFSC tem postos de vacinação contra a Covid-19. A Universidade Federal de Santa Catarina acelera a sua transformação digital com a implementação de novas tecnologias de verificação de assinaturas digitais. Quem te conta mais é a repórter Ana Carolina Gouveia. A pandemia trouxe demandas urgentes por soluções para os processos das instituições de ensino e pesquisa no Brasil. Pensando nisso, no mês de março, o Ministério da Educação lançou seu Programa Nacional de Certificado Digital para a Rede Federal de Educação. Uma das tecnologias adotadas é a infraestrutura de chaves públicas para educação e pesquisa, na modalidade de certificação pessoal. Parte dessa solução foi desenvolvida e implementada na Universidade Federal de Santa Catarina, antes de atingir o grande público. Agora, todas essas assinaturas eletrônicas estão integradas ao sistema de assinaturas da UFSC, o Assina UFSC, e no verificador de assinaturas e sistema de processos administrativos. Para saber mais, basta acessar o site www.assina.ufsc.br. Repetindo, www.assina.ufsc.br. Eu sou Ana Carolina Gouveia para o Som da Notícia. O Hospital Universitário da UFSC economiza R$ 1.200.000 com medidas para diminuição do consumo de água. Com mais informações, o repórter Giovanni Ribeiro. O Hospital Universitário Professor Polidoro Hernani de São Tiago, da UFSC, conseguiu, por meio de medidas adotadas pelo Sistema de Infraestrutura Física, reduzir o consumo de água em 41% em 2020. A redução resultou em uma economia de R$ 1.200.000 comparada com 2019. As medidas tomadas pela equipe fizeram que o consumo de 11,5 milhões de litros de água caísse para 6,8. E todo o processo não impediu a continuação do funcionamento do hospital universitário. A redução se deu por várias ações, e uma delas foi a resolução de um vazamento de água encontrado na cozinha do hospital. Logo após, já tinha visto uma redução impactante nas contas mensais. Além da economia na rede hidráulica, a equipe de infraestrutura também está trabalhando em outras áreas para conter o desperdício do hospital universitário. Eu sou o Giovanni Ribeiro, para o Som da Notícia. A Câmara de Graduação da Universidade Federal de Santa Catarina, a UFSC, autorizou a Comissão Permanente do Vestibular a iniciar o planejamento de um vestibular presencial no início de setembro. Quem conta mais é a repórter Amanda Brandalize. Foi dado sinal verde para o início do planejamento de um vestibular presencial para ingresso no segundo semestre de 2021, preenchendo 2.050 vagas nos cursos de graduação. A decisão foi tomada durante reunião realizada no dia 14 de abril, mas a realização efetiva do concurso está condicionada a uma permissão da Comissão Permanente de Monitoramento Epidemiológico da Universidade, que deve se pronunciar sobre o assunto no início do mês de julho. Conforme proposta apresentada pela Coordenadoria Pedagógica da Coperv, o vestibular teria algumas mudanças em relação aos concursos realizados nos últimos anos, como a redução de 3 dias de prova para 2, em 4 e 5 de setembro. No primeiro dia, seriam 4 horas de prova, com 40 questões das disciplinas de primeira e segunda língua, matemática e biologia. No segundo dia, as provas teriam duração de 5 horas, com 40 questões abrangendo as disciplinas de ciências humanas e sociais, física, química e redação. Nas sugestões estão inclusas a ampliação em 1 hora no horário de provas, a exclusão das questões discursivas e uma readequação do tamanho das questões. Outra proposta é a diminuição do número de obras literárias de leitura obrigatória para apenas 3. As mudanças aplicam-se somente para esta edição do vestibular. O planejamento também inclui uma série de medidas para evitar o contágio pelo coronavírus. O protocolo de segurança compreende o uso de máscara por todos os envolvidos, a aferição de temperatura corporal na entrada dos locais de prova,
redução no número de candidatos por sala em até 50%, utilização de espaços com ventilação e circulação facilitada, treinamento dos colaboradores na prevenção e cuidados com a saúde, marcação das áreas de prova para promoção do distanciamento social e remodelação de processos de forma a garantir o menor manuseio de equipamentos e materiais. Mais informações podem ser encontradas no site coperv.ufsc.br. Repetindo, coperv.ufsc.br. Eu sou Amanda Brandalize para o Som da Notícia. Candidatura de professora da UFSC à reitoria da Universidade Europeia mostra a força da internacionalização. Quem traz mais informações é a repórter Amanda Oliveira. Primeira concorrente mulher ao cargo na história da instituição, Cristiane Derani, que é professora e atual pró-reitora de pós-graduação da Universidade Federal de Santa Catarina, a UFSC, foi candidata à reitoria da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, UTAD, em Portugal. O pleito foi realizado no final de março. O foco de sua campanha foram reforma administrativa, internacionalização, interdisciplinaridade, inovação e inclusão. Além de Derani, disputaram a vaga Vasco Amorim e Emídio Gomes, tendo o último sido eleito pelos membros do Conselho Geral por meio do voto secreto, para o mandato que vai de 2021 a 2025. Quando questionada sobre sua iniciativa, Derani disse, abre aspas, foi um grande reconhecimento para a minha atividade e foi a primeira vez que fiz parte de uma eleição. A nossa proposta consistia em alternância no poder, democratização, transparência, arejamento da instituição, trazer pessoas de qualidade e a questão da mulher. Na UTAD, 55% dos docentes são mulheres e nenhuma ocupa cargo de comando. Isso, inclusive, contraria a legislação portuguesa que pede uma proporcionalidade. Fecha aspas. A internacionalização é um dos critérios de avaliação da universidade e a iniciativa de Cristiane colaborou para que a UFSC ganhasse certa notoriedade, tanto nacional quanto internacional. Segundo Derani, abre aspas, aquela universidade que não estiver aberta para o mundo, que não estiver permeável aos diferentes, que não estiver apta a construir soluções para toda a coletividade mundial, não vai se projetar enquanto formadora de profissionais e de pensadores competentes. Fecha aspas. Eu sou Amanda Oliveira, para o Som da Notícia. O Conselho Universitário aprova o calendário de 2021 da UFSC. A repórter Júlia Magalhães informa sobre as datas. O calendário acadêmico de 2021 da UFSC foi aprovado. Os próximos 2 semestres vão continuar sendo o ensino remoto. Este ano vai ser atípico, com 3 semestres no total. O primeiro semestre, referente a 2021, vai começar no dia 14 de junho e vai até 3 de outubro. O segundo semestre inicia no dia 25 de outubro e tem uma pausa entre 19 de dezembro e 30 de janeiro, encerrando em 26 de março de 2022. Para mais informações, confira o calendário completo no site noticias.ufsc.br. Repetindo, noticias.ufsc.br. Eu sou Júlia Magalhães para o Som da Notícia. Especialista do HU, UFSC ressalta a importância da conscientização sobre o autismo. A reportagem de Beatriz de Aguiar. O mês de abril é conhecido como o mês da conscientização sobre o transtorno do espectro do autismo. E em todo o mundo são realizadas atividades para reforçar a importância da visibilidade ao tema. O psiquiatra da infância e adolescência do HU, Jairo Vinícius Pinto, foi integrado à equipe do hospital em abril deste ano e explicou sobre os pontos de partida para a identificação do transtorno em crianças. Abre aspas. O pediatra avalia se há algum atraso na linguagem ou em outros marcos do desenvolvimento. Fecha aspas. Explicou também sobre a origem do transtorno e os tratamentos necessários para pacientes identificados como autismo. O Núcleo Desenvolvedor do Hospital Universitário da UFSC conta com uma equipe que atende crianças e adolescentes com dificuldades escolares e, em caso de identificação de pacientes com TEA, são encaminhados para tratamentos mais específicos. Você pode ler mais sobre esse assunto no site noticias.ufsc.br. Repetindo, noticias.ufsc.br. Beatriz de Aguiar para o Som da Notícia.
Som da Notícia volta já. Você está ouvindo Rádio Ponto. Continue ligado na programação. Continue ligado na programação da Rádio Ponto UFSC. 1212 Rádio Ponto UFSC. É rádio e ponto. Estamos de volta com o Som da Notícia. A Universidade Federal de Santa Catarina tem 2 postos para vacinação contra a Covid-19. A repórter Ana Luísa Antonioli traz mais informações. A Universidade Federal de Santa Catarina tem 2 locais para vacinação de pedestres. O primeiro é o Centro de Vacinação Trindade, no prédio do Centro de Cultura e Eventos. E o segundo é o Centro de Referência de Vacinação do Centro, onde funciona a Secretaria de Educação à Distância e a TV UFSC. Na última semana, foram vacinados idosos acima de 64 anos e profissionais da saúde. Os postos funcionam entre as 9 horas da manhã e as 4 horas da tarde. E se você já tomou a primeira dose, lembre-se de conferir a data para tomar a segunda. Assim, a imunização fica garantida. Caso tenha tomado a Coronavac, o intervalo é de 3 semanas. Se tomou a vacina da AstraZeneca, o intervalo é de 12 semanas. Para saber mais sobre outros postos de vacinação ou sobre o calendário e os grupos que estão sendo vacinados, basta acessar o site www.covidometrofloripa.com.br. Repetindo, www.covidometrofloripa.com.br. Eu sou a Ana Luísa Antonioli, para o Som da Notícia. O sistema desenvolvido em pesquisa da UFSC pode contribuir com a redução de lesões em pacientes acamados e ajudar a evitar a lesão por pressão. Quem conta mais é o repórter Felipe Melo. Um sistema projetado e construído em uma pesquisa de mestrado pode ajudar a evitar a lesão por pressão e contribuir com os cuidados de pacientes acamados. O sistema é baseado no conceito da Internet das Coisas e utiliza a metodologia Design Science Research Methodology para propor um dispositivo e um software capazes de identificar e registrar rotinas de mudança de posição de pacientes. Segundo o pesquisador Jamil Yahuza Felipe, no programa de pós-graduação em Informática em Saúde da UFSC, as lesões por pressão atingem a qualidade de vida dos pacientes e geram reinternações, dores, doenças oportunistas e até mesmo a morte. No estudo, ao analisar o problema com mais profundidade e consultar protocolos, foi registrado que as lesões podem ocorrer pela frequência e rotina de execução da mudança de posição do paciente. De acordo com o pesquisador, abre aspas, esta pesquisa é focada em hospitais inteligentes, atendimentos inteligentes e e-healthcare, que em países desenvolvidos já são uma realidade. Ela está ligada à automatização do registro e responsabilização de práticas, que atualmente são de responsabilidade do profissional que está cuidando do paciente. Fecha aspas. O software criado já registrou corretamente todas as vezes em que houve a mudança na posição do paciente. Os resultados dos primeiros testes mostraram que a tecnologia é prática, durável e de baixo custo de manutenção. Com as informações, eu sou o Felipe Melo para o Som da Notícia. Abertas as inscrições para o Programa de Engenharia de Automação e Sistemas na UFSC. A repórter Ana Maria Kuntze dá os detalhes. As inscrições para o mestrado e o doutorado em Engenharia de Automação e Sistemas estão abertas até o dia 30 do mês de abril, no site do PPGEAS, o Programa de Pós-Graduação em Engenharia de Automação e Sistemas. O início das aulas está marcado para 14 de junho, no primeiro semestre de 2021. O PPGEAS pode abranger alunos com diversas formações: engenheiros de controle e automação, mecatrônica, elétrica, mecânica, química e outras engenharias, e também profissionais de ciências da computação, sistemas de informação, matemática, física e outras formações científicas.
São 10 vagas para mestrado na área única de controle, automação e sistemas e não há número pré-estabelecido de vagas para o doutorado. Para mais informações, acesse pgeas.ufsc.br/editais/. Repetindo, pgeas.ufsc.br/editais/. Ana Maria Kuntze para o Som da Notícia. Projeto da UFSC promove ensino didático à distância sobre a história das fortalezas da ilha de Santa Catarina. Saiba mais sobre o projeto com a repórter Adriana Schmidt. O projeto Aprender sobre História Também é Coisa de Criança foi desenvolvido pela Coordenadoria das Fortalezas da Ilha de Santa Catarina, o CIFSC da UFSC, e aborda desde disputa territorial entre portugueses e espanhóis até a consciência de como era a relação desses povos com a população indígena e afrodescendente. Está sendo oferecido este ano de forma online para crianças a partir de 4 anos de idade até o 3º ano do ensino fundamental. A iniciativa promove diálogos e conversas lúdicas, onde servidores técnico-administradores da Coordenadoria de Educação contam a história das fortificações das fortalezas na ilha de Santa Catarina. As escolas interessadas em participar do projeto, que é gratuito, devem se inscrever para agendar horário pelo e-mail educativofortalezas@contato.ufsc.br. Repetindo, educativofortalezas@contato.ufsc.br. E poderão ter a conversa aprofundada de acordo com a expectativa de cada grupo e com as combinações feitas antecipadamente com o professor ou a professora responsável. Entramos em contato com a pedagoga das fortalezas da ilha de Santa Catarina, Dalânia Cristina Flor, que nos informou que as inscrições da versão à distância do projeto estarão abertas até outubro deste ano, para a realização das atividades até novembro de 2021. Eu sou Adriana Schmidt para o Som da Notícia. Previsão do tempo. E para terminar o Som da Notícia, vamos informar a previsão do tempo em Santa Catarina. A próxima semana terá uma característica bem típica de outono. Já na segunda-feira, dia 26 de abril de 2021, uma massa de ar mais frio e seco avança pelo sul do Brasil. O dia ainda vai começar com a presença de maior nebulosidade, nevoeiros, podendo ter até algum chuvisco na madrugada e início do dia. Mas no decorrer do período, o sol vai predominar já em todo o estado de Santa Catarina e a temperatura estará em declínio, acentuado no decorrer do dia com a chegada da massa, então, de ar mais frio e seco de origem polar. Esta massa vai influenciar a condição de tempo até o final do mês de abril, durante toda a semana, mantendo os dias com presença de sol, algumas nuvens, condições para a formação de nevoeiros ao amanhecer e também geada nas áreas altas do oeste ao Planalto Sul. Principalmente na região serrana de Santa Catarina, podemos ter temperatura próxima de zero e até negativa, e a condição é maior para a formação de geada. Durante todos esses dias, o vento vai predominar do quadrante sudoeste a sudeste. A intensidade fraca a moderada na maior parte dos dias. Gilsânia Cruz, meteorologista da EPAGRE-CIRAM, para o programa da Rádio Ponto da UFSC. O Som da Notícia termina aqui. Esse foi o último programa do semestre. A edição foi produzida pela Turma A da disciplina de Áudio e Rádio Jornalismo, em 26 de abril de 2021. A disciplina é do segundo semestre deste ano de pandemia e ministrada agora no modo remoto. Boletins do primeiro bloco por Ana Carolina Gouveia, Giovanni Paiva, Amanda Brandalize, Amanda Oliveira, Júlia Magalhães e Beatriz de Aguiar. No segundo bloco, os boletins são Ana Antonioli, Felipe Melo, Ana Maria Kuntze e Adriana Schmidt. Edição de João Eduardo Cardoso, Júlia Duarte. Locução Antônio Servinski e Cíntia dos Anjos. Na técnica, Roque Bezerra. Monitor da disciplina, Matheus Tiesen. Orientação da professora Valciso Culô. O Som da Notícia volta no próximo semestre com uma nova turma de calouros. Você pode ouvir os tematiquinhos da turma A e B na metade de maio e continue acompanhando os programas da Rádio Ponto.